Fala galera, Felipe e André aqui. Estamos muito felizes em apresentar para vocês mais um grandioso projeto. Esse DVD do Ramon e Rafael promete grandes coisas, né, não, André? É isso aí, a gente está trabalhando com muito carinho para apresentar para vocês mais um projeto bem bacana para enaltecer a música católica com a grandiosidade que ela merece. Então, fique ligadinho que você vai curtir bastante. Ansiedade a mil, pode aguardar que vai chegar coisa grande. E gente, olha, chegou o grande dia, né? Então, desde quando a gente saiu do The Voice 2019, a gente ficou assim, se perguntando e perguntando a Deus e também várias pessoas perguntando pra gente quando que vocês vão gravar um projeto grande. Pra glória do Senhor, esse dia chegou e a gente tá, assim, radiante e com o coração transbordando de gratidão. E a gente tá muito ansioso, a gente quer muito com que essas canções, elas toquem o coração de cada pessoa que vai ouvir e também assistir, né, todas as imagens. E seja tomado, pelo amor de Deus. Tamo junto. Abençoe. Acabamos agora os últimos ajustes do DVD e tá incrível. A gente não vê a hora de mostrar pra vocês. A GBA não faz isso sozinho. E eu vou aproveitar aqui os minutos antes no backstage pra mostrar pra vocês todos os nossos parceiros que estão trabalhando com a gente aqui nesse DVD. Vem comigo, vamos lá. Já peguei o primeiro no susto aqui, ó. Chegando, esse é o Abdias, nosso light designer, que deixou a iluminação grandiosa, assim. Tá incrível. A gente começa projetando e desenhando uma coisa que acho que não vai ser tão grande, mas acabou que tomou uma proporção grande, né? Acho que tá bem bonito agora. A galera vai gostar. Quando você vê aquela mão de luz lá, voando, brilhando, esse é o cara. Obrigado, mano. Eu que agradeço. Valeu. Vamos pro próximo. Atrapalhando a maquiagem da Eliana. O pessoal vai ficar tudo bonito? Maravilhoso, né? Já tá. Metade já tá pronto. Então, quando você vê o pessoal bonitão lá, assim, ó, cabelo bonito, ó. Sou eu. Tá blanco. Isso. Beijo. Gente, esse daqui é o André Cavalcante, é nosso maestro. É o cara que fez todos os arranjos aí, a produção musical. André, cara, tá pesado? Sensacional. Tem uma coisa pra vocês. GBA, Felipe e André, eles são loucos, cara. Que coisa incrível. Tá lindo demais e um projeto incrível. Impossível não impactar, galera. Tá bonito, né? Lindo demais. Esse é o Júlio, nosso diretor de vídeo. Gente, tá bonito. A gente tá ansioso pra ver isso aqui começar, porque, ó, um esforço impressionante pra trazer o que tem de melhor. Eu tenho certeza que vai ser um material lindo que vai pegar, assim, ó. E de profissional, né? E de profissional. E de profissional. Obrigado, mano. Obrigado, tá? Valeu mesmo. Esse é o cara. Esse é o Relay, nosso preparador vocal. Todo mundo muito bem preparado. Tudo com muito carinho pra você que tá ouvindo e vai assistir em casa. E aí? Aê, a GBA aqui bombando. Essa daqui é a Josi. Oi, gente. A Josi é a personal stylist dos meninos. E aí, Josi, e os looks? Nossa, são incríveis. O maior prazer poder vesti-los também, né? E assim, tô muito feliz porque eu consegui, dentro do visual ali, moderno, não tirar a personalidade deles e eles ficarem estilosos. Então eu tô bem ansiosa pra vê-los no palco com esses looks.